César, você recebeu o projeto do Forne? Recebemos, sim. Você já abriu? Já abrimos e estamos compatibilizando. Ah, que bom. Eu tô agendando com a Lelinha e o Guilherme para fazer uma apresentação mais artística para eles. Legal. Então, enquanto a minha equipe pega e produz um vídeo, umas imagens e tal, dá uma atenção na compatibilização. Uhum. E o Guilherme sempre tem as dúvidas, porque ele é engenheiro, né? Sim. Então, eu gostaria que você respondesse à altura também. Claro. E sempre o projeto do Forne? Nota 1000. Professor, né? Com certeza. Vamos lá, então. Trouxe o casal Lelinha e Guilherme até S Mais Projetos. É muito importante a gente demonstrar com vários tipos de recursos o projeto da casa deles, para que eles tenham certeza do que será construído e, principalmente, o conceito da obra. Meu querido casal, que satisfação tê-los aqui na S Mais Projetos. Chamei vocês aqui para apresentar um pouquinho da concepção. É interessante a gente mostrar vários tipos de recursos. VR, planta baixa, maquete física, vídeo. E a gente trouxe um pouquinho hoje para vocês sentirem também a concepção. Depois a gente vai ter uma gama de projetos para ir elegendo o que vocês gostam, não gostam, e assim projetarmos juntos. Então eu vou passar aqui para vocês um esboço de um vídeo. Nossa, é um esboço curiosa. Porque eu conheço um pessoal aí que anda filmando a gente. Eles sim são bons. Um eterno aprendiz desses caras. Surpresa, a gente não sabia disso aí, né? Não. Sabia que tinha vídeo? Não, eu não sabia que tinha vídeo. A gente veio para S Mais Projetos para falar um pouquinho mais da casa, mas agora eu fiquei bem curiosa. Nem só de papel vive o arquiteto. Vamos lá. Show! Gente... Espetacular, André! Calma, Guilherme. É um vídeo bem calmo, bem tranquilo, para que vocês se conectem um pouco com a casa. A
conexão. Que conexão a sua, André? Gente, o paisagismo que a gente tanto pediu. Ó, oh, vamos ver. Gente, que lindo. Emocionante, André. Gente, que lindo, André. Nossa, meu Deus. Vai ter essa árvore aí dentro de casa mesmo? Tem que ter. Tem que ter, gente. Que coisa linda. Olha isso. Gente, ficou maravilhoso. A parede dentro da piscina lá que você estranhou. Gente, você quis matar hoje, né? Meu Deus do céu. Que... As geladeiras lá. Gente, tá muito bonito. Tá muito mais do que eu sonhei. Muito mais. Gente, a árvore dentro da casa. A TV com magia da obra. Gente, que mesa linda. Um monte de cadeira, um monte de gente em casa. Até o quadro que ele pôs. Gente, as poltronas. Gente, essas plantas em cima. Olha o visual disso aí. Paisagismo, as plantas. Olha esses vãos. Gente. Entendeu que o vão é lá que vai em cima da parede? A magia da obra. Espetacular, André. Meu querido. Olha. Ah, coisa boa, casal gostou. Emocionante, viu? André. Eu fico mais emocionado que vocês. Nossa, André. Que bom. Eu não sei se você imagina assim, o que isso representa pra gente. Porque quando a gente fala que é um sonho, é um sonho. É um sonho. E é um sonho que... Eu tô surpreendida, porque é mais do que eu imaginava. É. Gente, você foi um... Que bom que vocês conseguiram captar um pouco da essência, ou tudo. Porque como eu falei no começo, essa casa não é projeto do arquiteto, só apenas um instrumento de vocês. Então esse projeto é conjunto. A partir do momento que a gente apresenta a planta baixa, vê um pouquinho do VR, vê algumas imagens, é interessante, mas aqui a gente consegue captar essa paz que a gente quer no nosso lar. Ai, né? Não consigo nem olhar pra você, desculpa. Eu não tô conseguindo parar de olhar pra lá. Né? Gente, eu vou através do vídeo, eu vou pontuar algumas situações pra vocês, tá? Então, assim, o projeto da fachada vocês, né, já conheciam? Já conheciam, mas não tinha as cores, mas, né? É, mas assim, aí, tá muito diferente, então, assim. Muito diferente de tudo que a gente viu até agora. Então. Tá vivo. Tá vivo. Tá vivo. Tá vivo. É, tá vivo. Isso, tá vivo. A presença do verde, como vocês comentaram, ela é muito importante desde o início. Então a gente tem verde no plano superior, lá no inferior, no térreo, né? Na altura das copas. A Elô, ela é muito importante pra gente. Nossa, a fundamental. Casa não é nada sem esse elemento. É. É? É, a gente nota que o paisagismo, ele é... Bom, é o que a gente pediu, né? É o que a gente sonhou. É trazer essa, aquele verde do quintal. André, eu não tenho palavras pra te dizer o quanto você traduziu os nossos desejos, né? Ai, que bom. Assim, do verde, da coisa ampla. Se eu tivesse... Bom, eu não tenho o talento de desenhar, né? Mas se eu tivesse, eu não teria conseguido fazer algo. Ou sim. Não. Você foi maravilhoso. E aqui é aquela questão, desde o primeiro momento que a gente apresenta a concepção, que aquele grande telhado, ele vem coroar todos os setores da casa.
num setor superior, que é o bloco íntimo, que você vai perceber que em todas as faces ele tem esse elemento mais forte, mas que ao mesmo tempo ele se torna leve, né? Uhum. Nós temos o bloco aqui de serviços, que ele ganha todo um charme com esse elemento vazado. Que esse muxarabi, ele respira, né? Respira. Como é que chama? Muxarabi. Muxarabi. O Guilherme tá antenado. O Guilherme adora a obra. É, eu cheguei a essa conclusão, viu, André? Que você tá com um cliente aqui apaixonado por obra. E aí você tem uma constituição de uma fachada, de uma das fachadas. Porque a casa, ela é feita como um todo, né? Nossa, gente, tá muito lindo! Então, essa daqui, Aline, é a confluência, ali aquela porta de madeira, é que sai de dentro da sua casa, do living da galeria, que acessa o estúdio. O estúdio. Legal. E aqui é uma segunda porta que os meninos, o Gil, o Claudinho, eles vão acessar por aqui. A hora que, sabe, que você não quer oferecer uma cerveja pra eles. Gente, vamos trabalhar. Não vamos papiar, não. E mesmo assim, ele tem, tá vendo? A sutileza dos blocos. Gente, esse painel que você fez, esse quadriculado que a gente tinha visto, mas hoje é que eu consegui entender. Esse painel é espetáculo. O que que acontece? Ele mostra dentro e fora. Mostra toda uma linha do tempo, que na hora que vocês contarem, no dia que vocês mudarem, vocês vão contar e vocês vão saber o significado. E ele vai mudar a sombra dentro da casa a cada minuto, né? Cada minuto, estação do ano. O que eu penso sempre é essa questão da nossa vivência com o verde. Vocês falam, só que é o seguinte, é muito bom pontuar o IP, né? Camélia, é camélia? É camélia. Camélia. É camélia. É camélia, não é jasmim? É camélia. A gente não sabe se é camélia, se é jasmim, mas tá tão lindo. Porque ela vai mostrando o ano. Né? Floresceu, essa daqui não. Então você vai colorindo sua casa e vai percebendo então as estações do ano. Muito, né? Legal. Com as folhas caindo. Aquele rosinha. O jasmim manga. Jasmim manga. Eu pensei o IP, aqui jabuticabeiras. Palmeiras para deixar tropical e muito verde subindo em todas as paredes. Gente, maravilhoso, essas árvores dentro. Então, forma quando. Até o cantinho, sabe, ele se torna um ambiente prazeroso para relaxar. Nossa, ficou maravilhoso. Tem que é importante a grama. A grama, ela tem que entrar. Essa grama não pode ter nada. Nada? É isso aí. Só árvore. Porque aqui você vai fazer seu café da manhã. Ah! Você pode fazer. Eu posso trazer a mesa. Eu posso fazer um evento, uma festinha. E colocar umas, sabe, umas poltronas ali fora. Aqui nesse canto, colocar alguém tocando à noite. Nossa, André! É um palco. As geladeiras. Uma questão bem interessante, assim, que eu acredito que o mobiliário pede, os espaços. Mesa pontuada no espaço gourmet. Então você tem um link de uma mesa redonda de um lado e uma retangular do outro. E o balcão centralizado de eventos ali. Porque você, ora, tem o apoio da cozinha para servir o jantar, ora você tem a churrasqueira para servir ali. Então você pode ir brincando com isso. Na área externa, eu sou muito favorável a explorar o máximo de sofás, poltronas, trazendo não só ambientes, né, propriamente ditos separadamente, mas também integrando eles. Então, gente, você pega isso, aqui. Desculpa te interromper, mas isso que você falou de integrar, impressionante, André. Você vê que daqui você vê tudo, né? Tudo. E aí você vai separando por portas. Estou eu e o Guilherme. Quero tomar alguma coisa e tal, quero sentar lá no cantinho. Ele vira um cantinho, mas ao mesmo tempo ele é um espaço totalmente aberto. Aberto não, integrado. Aqui você tem o grande living, que é o seu hall de entrada. Então o hall cai por água abaixo, dando então boas-vindas com esse grande jardim.
Então, na hora que chega, já chega... Que ele traz essa árvore, né? Maravilhoso! E essa árvore tem uma espécie que consegue sobreviver? A dona Heloísa, né? Que vai se virar lá. André, esse muro da lateral aqui... São pedras? Você colocou pedra Sim. nele? Sim. Porque ficou lindo, hein? A gente tá pensando em trabalhar alguns materiais mais naturais aí. Então, um tipo de pedra no chão, na casa toda, entrando na piscina, linkando com esse pátio externo, então você percebe que ele dá toda essa dinâmica para casa. Ali, ora nós temos verde, ora nós temos pedra. Essa pedra é proposital, que depois, com o tempo, aquele próprio musgo, aquela própria bromelinha que vai caindo, ele vai dando, né, a característica do tempo. Vai virando uma florestinha. É isso. Então aqui nós temos o espaço gourmet, que na verdade não é um espaço gourmet, é uma grande varanda, que ela se transforma dentro de casa, na abertura dos vidros, se você quiser, fechou, ar-condicionado e tal, mas o legal é ter essa ventilação permanente. Onde a gente vai detalhar esse balcão, mas eu acho muito importante, Lelinha e Guilherme, que a gente possa pontuar na frente as bebidas. Sim. De uma Legal. Forma discreta. Cervejeira, champanhe, drink, refrigerante. Porque ninguém não precisa ocultar. Ah, entendi. Ao invés de deixar pra dentro, você deixa pra Tudo fora. Pra fora. Você vai lá, pega. Ah. E outra, eu tô aqui tomando um sol. Puta, num dia domingão gostoso, tomando sol. Eu quero uma bebida? Eu venho aqui, abro, não preciso dar a volta no balcão. Que legal! E aí a gente vai promover não, ali são a bonitas as cervejeiras. Depois tem. Lindas. Essa imagem é uma imagem importante também, que você vê a integração dos dormitórios, das suítes. Eu ia te perguntar, ali em cima eu tô vendo que tem uma abertura. É um xarabi. Nós temos o vidro e aí são painéis que eles vão. Eles querem o sol. É a velha porta camarão. Que legal. Você lembra, Guilherme, da porta camarão? Sim, lembro. Fazenda? Muito, lógico. E ela é do chão ao teto. Ela tem um rodapé. E ela é importante porque nos estudos que nós fizemos de vizinhança, nós não temos janela voltada para privacidade, né? Legal. E nós também não estamos atrapalhando dos vizinhos. E ela quebra o sol. Quebra o sol. E aí aqui você tem a vista. E essas árvores são importantes, porque a gente tem a questão do pôr do sol. E o pátio limpo aqui, né? E subindo as copas ali. Aqui a suíte de vocês. Esse pergolado, depois nós vamos trabalhar um pouco aí. Metálico, madeira e vegetação para cair aqui também. Nossa, gente, que projeto! Aqui você então tem a dimensão da integração de toda a sua casa, tanto dos dormitórios, que está no pavimento superior, mas também dessa parte piscina que adentra na varanda, que a varanda adentra no living jantar, para o espaço gourmet, para o pátio externo, então tudo isso daí conversa, se comunica, ou você vai isolando com seus elementos. Maravilha. E fora isso, toda essa materialidade e o projeto que vocês já viram. Maravilhoso! O vídeo, eu vou passar novamente a planta, só para a gente pontuar umas três importâncias que a gente viu ali no vídeo, né? André, depois que eu vi o vídeo, eu criei uma ideia melhor da casa como um todo e eu queria tirar algumas dúvidas com você. Primeiro, eu consigo receber no meu escritório uma pessoa aqui por fora que possa entrar e sair por aqui? Perfeito. E aí a gente só tem que lembrar de colocar um portãozinho aqui, que até agora nesse portãozinho não apareceu. Tá certo, irmão. Ah, então quer dizer que da garagem aqui tem acesso, Sim. mas aí a gente faz um fechamento tem que ter, aqui. Tem que ter. Sim, mas de qualquer maneira, um portão. Que a pessoa, o piscineiro adentra. Né? O segundo item é o seguinte, a gente tinha uma previsão de elevador.
E na previsão de elevador, se não me engano, essa parede tinha um dente para contemplar o espaço do elevador. Na hora que você puxou essa parede reta, ficou ótimo. Mas será que a gente consegue ainda a solução do elevador se, porventura... Aqui, Guilherme, ó, ele está com a previsão certinha, que é esse módulo, esse de armário. Ah. Porque eu tinha proposto, que eu acredito, que eu acho que a cliente pode rever isso, de fazer uma dispensa aqui. É que eu acho assim, a dispensa, a gente cada vez mais tem aquela vida de não acumular, digamos assim. Então a gente não tem mais aquela coisa de ir no supermercado, comprar um monte de coisa. Eu acho que uma dispensa não seria necessário. Às vezes, assim, portas de armário, ou mesmo não ter nada, ter só uma mesinha ali, de repente, ou não ter... Eu coloquei armário porque é fácil desmontar. Bom, a solução tá ótima. Eu só queria lembrar que tem a história do elevador. Tá, aqui é um armário, então. São armários. Fechou, põe armário. Armário do lado de cá, armário. Eu coloquei certinho, Guilherme. Que é o quadrado. Tira o módulo. Show. Tá. Show. A outra observação que eu tinha é que a gente consegue, daqui dessa área da varanda, você tem uma passagem para descer a escada e voltar sem ter que entrar na casa, né? Porque se tiver fechado aqui, você entra e sai. É isso? É, aqui nós temos essa porta aqui de duas folhas. Tá. E a gente tem aquela portona que vai recolher aqui. Ela bate aqui. Então aqui é aberto, aberto e aberto. Ótimo. Perfeito. Beleza. Aqui é o seguinte, nós ficamos sem um depósito aqui, né? Porque a gente aumentou o vestiário para ganhar espaço, enfim, tá tudo certo, é anticâmera, tá tudo ok. Só que nós ficamos sem um espaço para a média piscina. Então, Guilherme, vamos fazer aquela pegada aqui, ó. O que a gente faz? Eu diminuo esse box porque tá com 2,5. Que tem muito espaço. É grande. Box. Então, o que eu faço? Venho aqui, uma porta aqui. Faz um quartinho para fora. Esse quartinho é para guardar... os equipamentos da piscina, tudo mais, sabe? Olha que interessante. Nós temos que estar atentos ao dia a dia da casa. Das ferramentas, dos depósitos, dos cantinhos. Tome cuidado com o quartinho. Quartinho é metro quadrado. Então, vamos estocar da maneira correta. We'll be right back.